Somos dois profissionais jornalistas que sempre trabalharam com publicidade ou com audiovisual. Então, nós somos produtores de conteúdo naturalmente, assim. E aí, a gente teve o surgimento de redes sociais, internet e tudo mais, só que as marcas continuaram no mesmo processo. E a gente percebeu que isso deveria ser diferente. A gente tinha algumas marcas surgindo e trabalhando o conteúdo da maneira devida, que a gente sabe que as pessoas estão na internet para consumir conteúdo. Então não adianta tentar vender o tempo todo. Ninguém entra numa rede social para procurar um anúncio. As pessoas entram na sua rede social para passar o seu tempo. Porque a gente sabe que no mundo que nós vivemos hoje, as pessoas estão em busca de experiências. Tem pesquisas que dizem que as pessoas pagam mais para ter uma boa experiência de compra. Então a Mog, ela foi criada para a gente trabalhar o branding das marcas através dos conteúdos, resumidamente. E o que a gente percebeu é que existia um gap de mercado no qual a gente poderia se inserir, principalmente para empresas menores, empresas de micro e pequeno porte, né? Então a gente basicamente tentou unir o branding na produção de conteúdo diário, principalmente redes sociais. A verdade é que a grande função, o grande objetivo da Mog é trazer as empresas para o século 21, independente do tamanho delas. A nossa relação com o parque, na verdade, ela começou bem despretensiosa, assim, muito de uma empresa que tinha ideias, a gente acreditava no nosso potencial, mas a gente não sabia necessariamente como estruturar uma empresa. A gente costuma dizer sempre que na primeira assessoria a gente apanhou, só que foi aquela surra boa que serviu para na segunda a gente já trazer aquilo solucionado e ver que nem tudo que a gente imagina é como a gente imagina. A gente entendeu exatamente como era de fato e qual a importância de estruturar um plano de negócios, desde das coisas mais básicas, passando até por toda a contabilidade da empresa e o quanto isso realmente era importante. A gente já não é mais uma empresa incubada, nós somos uma empresa já graduada, passou os 2 anos de incubação. Então a gente segue aqui porque é uma estrutura sensacional, a gente tem um network muito legal com várias empresas, tem alguns eventos que são internos e acontecem aqui. E é uma estrutura não só física, às vezes a gente pensa, ah, é um prédio grafitado, é um prédio descolado e tudo mais, mas é muito mais do que isso. E a gente não pretende sair daqui tão cedo.